È una velocità di numero 1 che è pra 6 milioni quasi. Ora numero 2, non è la velocità. O suco está pronto. Pronto. Ó, só que elegância. Essa história de só tem eletricidade, só toma suco em eletricidade é mentira. Quem tem motricidade, como é que diz? Motricidade também faz suco.